você? Eu estou aqui com a Madame Star! Nós estávamos organizando os meus potinhos mágicos. Cada lugar especial que eu visitei, eu guardei um som especial. Eu vou colocar alguns sons para você. Será que você consegue imaginar o que é? Feche os seus olhos e abra sua mente. Dê asas à imaginação. Será que você sabe que som é este? Escuta só. Vamos escutar de novo? Este é o som do urso! Olha só, aqui temos outro som mágico. Você consegue imaginar o que é? Escuta, escuta, escuta! Vamos escutar de novo. Este é o som do leopardo! Aqui tem outro som magnificante. Escuta, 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 escuta. Vamos escutar de novo? Este é o som do veado. Bom trabalho! Parabéns! Hoje nós aprendemos a usar a audição, escutar o som e identificar o que é. Se você acertou todos, parabéns! Se não, não tem problema. Você está aprendendo coisas novas todos os dias. O importante é sempre estar aberto para aprender. E lembre-se sempre, aonde quer que você vá, leve sempre muita, muita luz!